Olá pessoal, eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Bom, hoje eu vou ensinar vocês aqui no canal a fazer um shake, gente. Um shake muito nutritivo porque é com iogurte de kefir. É uma sugestão, uma dica de um shake muito saboroso e muito nutritivo. E o que é iogurte de kefir, gente? Kefir, para quem não sabe, tá chegando agora. São bactérias, né? Probióticos do bem que se alimentam da lactose do leite e formam um delicioso iogurte. Gente, esse iogurte ele é fantástico. Eu acho ele muito saboroso, tá? Muito benéfico para a saúde. Se você quiser saber mais a respeito, eu vou deixar um link aqui abaixo falando tudo sobre o kefir, como o manuseio, todos os benefícios, gente, são muitos os benefícios. Eu vou adiantar para vocês que ele aumenta a imunidade, regula toda a flora intestinal, ele ajuda no sono, ele trata a asma, ele é completo, tá? Então, combinado, vou deixar aqui no link aqui abaixo, falando de todos os benefícios do kefir. E também um vídeo falando sobre o manuseio dele. E se você está se perguntando como que você faz para conseguir kefir, para quem ainda não tem, eu faço troca colaborativa. Que é isso? Quem é de São Paulo, eu marco um dia um local perto da minha casa e aí eu troco por leite, tá? Quem é de fora, um pouquinho mais afastado de São Paulo ou de qualquer outra região, tem muitos lugares que não tem, que o pessoal não consegue o kefir de leite. Então eu mando para todo o Brasil, mas aí eu cobro frete mais gastos, mas é simbólico. Então, tem interesse? Vou deixar o meu WhatsApp aqui abaixo, é só entrar em contato. Combinado? Pessoal, então, como eu falei, essa é uma sugestão, né? Eu, para esse shake, vou precisar de uma banana. Se for congelada, melhor ainda. Eu vou acrescentar também mamão, tá? Eu tô usando aqui 200 ml de iogurte de kefir e uma medida bem caprichada do seu whey ou seu shake de baunilha, gente. Essa receita também pode pôr mix de aveia com linhaça e gergelim. É que no momento acabou esse meu mix, tá? Mas é bem interessante você colocar. Porque esse shake vai te dar saciedade, vai te nutrir e vai ajudar você a pular uma refeição. Ou seja, ou você substitui o café da manhã, né? Tomar só esse shake, ou você substituir o jantar, tá? Então, gente, tá aqui a receita. Agora é só bater muito bem, pelo menos por uns 3 minutinhos, e eu vou fazer isso. Já volto para mostrar para vocês, tá bom? Bom, pessoal, então tá aqui o resultado do nosso shake, muito saboroso, muito nutritivo. Eu coloquei também um pouquinho de canela em pó por cima, porque eu adoro, tá? Dá um gostinho bem especial e também é termogênico. Só lembrando vocês que o importante é vocês substituir uma refeição com esse shake. Então, pode escolher o café da manhã ou o jantar. Eu acho bem bacana você substituir o jantar. É bacana não jantar. E o iogurte de noite é tudo de bom. O iogurte kefir, né? De noite ele é tudo de bom para a saúde e para o sono. Então, eu sugiro substituir o jantar. Tá certo, pessoal? Então a dica do dia foi essa. Se você gostou, eu gostei. Eu gostei. Super aprovado, super recomendo. Se você também gostou, deixa aquele like bem caprichado. Tá chegando agora no canal, não é inscrito ainda? Já se inscreve, clica no botãozinho vermelho aqui abaixo. Vai aparecer um sininho. Aperta nele. Sabe por que é importante vocês apertarem o sininho? Porque assim vocês recebem notificações dos meus vídeos. Assim que eu postar, o YouTube já avisa para vocês, vocês não perdem nenhuma novidade. Tá certo? Cada dia é uma receita nova, eu tô chegando com bastante novidade para vocês, então continua me seguindo, dando essa força. Por falar em seguir, gente, eu tô com o Instagram agora, meu Instagram é Ivanise Dionísio Oficial. Segue lá também que eu vou ficar bem feliz, dá essa força também. Combinado? Então é isso, por hoje é só e que o Senhor Jesus Cristo venha abençoar grandemente a cada lar e que ele alcance a cada família com a tua paz. Que é a verdadeira paz que só vem do Senhor Jesus Cristo. Deus te abençoe grandemente. Até o próximo. Tchau.